Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Antônio Marques, seja muito bem-vindo aqui ao canal do Campo Harmônico. E no vídeo de hoje eu vou explicar para vocês a diferença aqui entre escala e campo harmônico. Bom, se você já viu o vídeo número 1, eu expliquei a diferença entre nota e acorde, certo? Bom, basicamente uma coisa leva a outra, certo? Então, como as notas são sons isolados, certo? E que com um conjunto de notas você forma um acorde, certo? Então a gente pode levar esse princípio para cá também, certo? Ó, as notas formam as escalas, certo? E os acordes formam o campo harmônico, beleza? Então, quando a gente tem uma escala, por exemplo, a escala de dó, que todo mundo já ouviu falar pelo menos uma vez, né? Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, certo? Então você tem a escala de dó feito com notas, com essas notas, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Então você vai ter também o campo harmônico feito com acordes, tá? Com esses acordes, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Só que quando se trata de campo harmônicos, a gente tem aí os acordes maiores, os menores, os diminutos, certo? Então, dentro do campo harmônico, vai ter acordes maiores, menores e meio diminuto ou tríade diminuta, enfim. Mas não importa, não é o objetivo desse vídeo. O objetivo desse vídeo é que você entenda que escalas, tá? Para você ter uma escala, você precisa de notas, certo? Então, você vai ter escala maior, escala menor, escala de pentatônica, menor harmônica, enfim. São todas escalas feitas com notas. Escala é feito de notas, certo? E campo harmônico é feito de acordes. Então, campo harmônico de dó, por exemplo, dó, ré menor, mi menor, fá, sol, lá menor, si meio diminuto, certo? Pode ser uma tríade diminuta, que seria um diminuto feito apenas com três notas, certo? Então, basicamente, pessoal, é isso, certo? Você precisa entender isso, certo? Campo harmônico é feito de acordes, certo? E esses acordes seguem o mesmo padrão da escala. Ah, qual que é o campo harmônico de sol? Você tem que pensar na escala de sol. Só tem esse jeito, certo? Se você souber o campo harmônico de sol, você vai saber também a escala de sol. Ah, é sol, lá menor, si menor, dó, ré, mi menor, fá sustenido, meio diminuto. Ah, então a escala de sol vai ser também com notas obedecendo esse mesmo padrão. Sol, lá, si, dó, ré, mi, fá sustenido, chega no sol de novo. Certo? Então, uma coisa leva a outra sempre, certo? Com notas você forma acordes, certo? Conjunto de notas você forma acordes, certo? Com a escala, certo? Você forma o campo harmônico, porque você vai juntar tônica, terça e quinta. Isso já é um assunto que já é mais complicado, não é o objetivo do vídeo, mas com a escala, formando ali intervalos de tônica, terça e quinta, certo? Você vai criando acordes e monta o que a gente chama de campo harmônico. Beleza? É isso então, pessoal. A gente vai ter o próximo vídeo onde eu vou falar sobre a diferença entre harmonia e melodia. Beleza? Até o próximo então.